Que isso? Renasceu aí também? Eu tô renascendo, tô até com calor. Meu Deus, aqui, ó. É, não tem jeito, né? Eu começo com uma peça e tiro, que eu sou um biscoiteiro, mas assim, realmente deu calor. Você amassa... Assim, é por isso que a inspiração é minha fave, entendeu? Vocês estão me entendendo? Vocês estão me entendendo? Ó, um beijo, BeHive, tá bom? Todos os BeHive que estão assistindo aí, ó. Tamo junto, é isso aí. Não, e você, além de maravilhosa, eu sei que, tipo assim, agora a gente celebrando o mês do orgulho, você é um exemplo de coragem, né? De força. E eu sei que vários fãs compartilham com você histórias que, de superação e também que te inspiram. Tem alguma história de fã que te inspirou e mudou a sua vida, assim? As histórias de amor costumam me pegar muito forte, seja o amor afetivo, por exemplo, viramos um casal por sua causa, e isso vai desde casais hétero, casais lésbicos, casais gays, enfim, isso acontece muito e eu acho muito fofo, tipo, você é o nosso gosto em comum. Quanto ao amor afetivo, amor, amor fraternal, amor de família, quando eu mexo na estrutura familiar, eu acho muito legal, tipo, se seu fã melhorou minha relação com meu pai, com a minha mãe, porque eles veem você, eles gostam de você, então isso traz uma noção de aceitação diferente pra minha casa. Quando tem a ver com essa pegada de, tipo assim, amor, e que eu promovo amor entre as pessoas, isso me pega muito. É, também me pega muito quando o assunto é família, porque eu sou muito próximo da minha mãe, do meu pai. Uhum. E aí, minha mãe agora na internet, ela tá influência, ela. E aí, às vezes, a mensagem chega por ela, assim. Teve uma que mexeu muito comigo, que foi sobre o relacionamento de um menino que ele é homoafetivo, ele tinha um namorado, e aí ele começou... Ele tinha medo de se assumir, mas ele se assumiu, ele conversou e falou que é muito da história minha com a minha mãe, deu força pra ele, e hoje a família dele é muito próxima dele também, e isso acabou inspirando muito ele. Essas histórias, elas servem muito como um motivo pra você, um motivo a mais, né? Pra você continuar, pra você ver que você tá no caminho, que é muito importante as coisas que a gente faz, as músicas que a gente canta, porque toca de outro ponto pra outras pessoas, sabe? A gente funciona como um gás, né? Quase como se fosse um combustível mesmo, pra continuar. E falando isso, em caminhos, falando em tudo isso, em sonhos, você fez uma temporada linda aqui no TVZ. Fiz. Eu tô só começando aqui. Eu preciso de umas dicas, assim, porque você, todo mundo sabe que é melhor no que faz. Agora eu quero ser também, porque eu sou virginiano, eu preciso assim, eu erro um negocinho, eu já fico, meu Deus, acabou minha carreira. As dicas da Teacher Glória. Eu acho que a primeira coisa que eu quis fazer, que eu, assim como você, eu tenho essa brisa de, sou apresentadora. Agora, eu também. Vou fazer uma coisa bem de apresentadora. Aí na hora eu falei, eu quero fazer aquela mãozinha bem de jornalismo da Globo, que é a mão de espera. Eu amo essa mão aqui, ó. E faz assim, ó. Isso passa uma credibilidade, eu posso não saber a menor coisa que eu tô fazendo, gente. Parou com o apoio na frente e assim, ó, repousou levemente o dedo sobre a outra mão. Ó! Oh! Que credibilidade de apresentação. Tudo bem, tá pra muito além disso. Eu acho que o grande desafio, sabe o que é? Ouvir coisas no ponto e continuar operando na vida, respondendo, interagindo. É, tipo que acontece bastante. Geralmente é nessa hora aqui da mãozinha que tá um caos acontecendo no seu fone e você tá assim. Você está gritando. Aí a gente fica, tá tudo bem, gente, Brasil. É isso. Com o tempo vai ficando meio que normal. Meu Deus, ela vai me pegar lá fora, agora ferrou. A namoradinha do país, né? Para com isso. É o amor da vida dele mesmo, viu? É verdade, tá? Feliz mês do orgulho, Thiago Pantaleão. Mas assim, ó, eu quero saber agora, a gente quer ver as fotos. Cadê? Se mandaram as fotos, as será? Imagens. Eu quero ver as fotos. Eu quero as fotos na minha mesa. Tem no telão aqui, tem? Rolou? Vamos ver. Ah, duvido, cadê? Ó o biscoito. Eita! Sou apaixonado pelo Nordeste brasileiro. Esse registro é em Porto Seguro. Olha. Praia Arraial da Ajuda. Caralho de casal. Lua de mel com meu mozão. Ó, Walter e seu bebê. Gatilhos. Mês dos namorados. Eu falei que biscoitar ia dar sucesso. De rolezinho por Cabo Frio. Esse é dos meus. Esse aí, ó. Ele gosta. Lindo. Tem mais? Ó, Grécia? Não. Convento da Penha. Mas parece, Marcelo. Mas é tão bonito quanto. Se colocasse Mykonos na localização... Continue mandando que daqui a pouco a gente vai, né, ver mais aí de vocês aí. Eu gostei de ver, já tô me sentindo representado pelos biscoiteiros aqui. Já aviso logo que eu gosto muito de um biscoito, agora GG. Nós já falamos de orgulho, agora eu quero falar de amor, assim, né? Você tá casadíssima há 8 anos e meio com o Pedro. Ensina pra gente qual é a receita desse amor, que eu preciso muito dessa dica. Ai, Thiago, depois de 8 anos com uma pessoa, acho que até eu fico me perguntando assim, né? Onde tá o segredo dessa fórmula? Olha essa foto de quando... Foto é do dia que a gente completou 8 anos juntos. Essa é a realidade. Mas se fosse pra dizer uma coisa,
Acho que seria respeito. Parece piegas, né? Parece besteira, mas respeito envolve muitas coisas. Envolve espaço, envolve dar ouvidos, né? Saber ouvir mais do que só falar. Eu acho que eu dou a sorte de que o Pedro Luiz, assim como eu, é uma pessoa que não perde tempo com dramas desnecessários. Eu amo isso sobre ele. Fora que ele é um homem muito inteligente. Meu marido é professor, então, tipo, nada melhor do que ver uma pessoa inteligente falando, né, gente? Não, quando a pessoa é inteligente fala, ai, eu fico... Socorro. Eu posso amo. Falar mais. Tudo é mais interessante pra pessoa fica, que é inteligente. Aí fica fácil. Mas já que o assunto é amor, eu sei que por trás de toda beleza tem uma pessoa muito romântica. Eu mesmo sou lover boy a beça. Se eu gosto de estar amando, você eu sou romântico. É mais que eu, amigo. Amante, eu sou. Você eu sou. Eu sou emocionado. Por trás de uma piranha rebolativa vive. É, vocês estão vendo aí, mas eu sou um amorzinho. Eu sou pra casar. Essa não é, gente? Verdade. A produção do Thiago tá ali confirmando. É tá verdade. Todo mundo rindo ali de mim, ó. Porque assim, eu fico... Ah, eu sou... Ah, chega por quando dentro, vai ver, amorzinho. Quando vai ver? Não, mas é só por fora. É, mas vou provar pra vocês, assim. Agora a gente vai ter um momento que é... Chegou o momento da gente fazer declarações de amor um pro outro pra gente ter essa troca romântica. A gente ama a nossa serenata. A gente gosta, pô. De uma